Os. Você se encontra naquele grupo de pessoas que se compromete com muitas coisas diferentes e se sente com frequência disperso? São convites legais que parecem bons, mas que são inconciliáveis com uma agenda já carregada. Um convite para uma conferência na Flórida? Um convite para fazer parte de uma empresa onde fazem parte alguns amigos? Um convite para fazer uma nova faculdade que parece muito legal? Um convite para um novo curso de digital, um novo curso de plataforma digital. A questão é que a maioria de nós assume compromissos demais. Para ser bem sucedido, você tem que dizer sim a muitas experiências. Quando assume muitas coisas também, terá problemas, porque em regra não conseguirá produzir os mesmos resultados e pode lhe deixar mal com seus contratantes. Aceitar todas as coisas legais que aparecem vai lhe tornar um competidor de segunda categoria. E você não quer ser um competidor de segunda categoria. Porque mesmo que você tenha habilidades de primeira linha, você vai se tornar um competidor de segunda linha se você assumir todos esses compromissos que parecem legais. E aí você precisa, na verdade, assumir uma vantagem competitiva. E para isso, estabelecer prioridades. Por isso eu quero convidar você a utilizar a prática da filosofia, claro que não. Assim, quando surgir um convite, você se pergunta, devo aceitar isso aqui? Está de acordo com a minha prioridade? Claro que não. Então você diz não, um redondo não, um redondo e educado não. Filosofia do claro que não é a saída para você focar naquilo que vai lhe deixar mais preparado. Eu quero convidar você a dar o seu like, compartilhar com quem pode se beneficiar com essa reflexão, convidar você para se inscrever no canal Alta Performance, acompanhar o nosso conteúdo no blog Alta Performance, porque a gente tem muita conversa bacana para compartilhar com você. Saudações, os!